bem com você? Estamos aqui com mais um Devocional das Crianças. E o tema de hoje é o arquiteto da natureza. Em Salmo 47:7 diz assim: louvem a Deus com canções, pois Ele é o Rei do mundo inteiro. Você já viu um pássaro João de barro? Em uma casa onde morei, quer dizer, a tia Cecel morou, havia uma árvore bem grande no quintal. E sabe o que tinha lá? Um ninho de João de barro. Muitas vezes ela parou para observar aquele ninho e também o cuidado da mamãe com os filhotinhos. O João de barro é um super pássaro. Ele tem muitas qualidades e virtudes. É honesto, inteligente, trabalhador. Ele não é um pássaro colorido como os tantos que você vê por aí. Ele tem a cor de terra, é marronzinho e na parte de baixo tem um tom amarelado. Ele gosta muito de cantar e seu canto é bem alegre, quase uma gargalhada. E o mais bonito é que ele canta enquanto trabalha. Você já tentou alguma vez cantar enquanto brinca? Se não tentou ainda, pode começar e vai ver como é bom cantar o tempo todo. Cantar faz com que a gente se sinta mais feliz e mais perto de Deus. Vamos orar? Querido Deus, muito obrigada por tudo, Senhor. Senhor, eu quero cantar para ficar mais perto do Senhor. Amém. Tchau, tchau, amiguinho. Amanhã tem mais.